Ai, meu Deus. Jeff! Rose! Isto aqui serve? Nós já vamos descobrir. Venha. Vai! Você conseguiu! Vamos! A saída é por ali! Temos que encontrar outra. Agora! Eu já disse, para voltarem para a escadaria principal. Um, dois, é isso. Três! Vem! Vamos, não podem subir! Tá. Eu não vou se você não for. Você tem que ir. Vá, eu pego o próximo. Não. Eu tenho um trato com o oficial do outro lado do navio. Jack e eu seremos salvos. Com cuidado, com cuidado! Não há nenhum trato, há? Não, há sim. Não que vá se beneficiar muito dele. Rose! Rose! Você pula, eu pulo, lembra? Eu não podia ir, Jack. Vamos dar um jeito, Rose. Espero que aproveitem seus momentos juntos. Vai, vai. Jack, foi aqui que nos conhecemos. Segure firme! Não solte a minha mão! Rose! Não. Nade, Rose! Eu preciso que nade! Suba aí! Eu te amo, Jack. Não se despeça. Você vai sair daqui. Você vai prosseguir. E vai morrer de velhice. Quentinha, numa cama. Tem que me prometer que irá sobreviver. Eu prometo. Jack. É um bote. Jack. Eu vou deixar descobrir. Eu prometo. Qual é o seu nome, mocinha? Rose Dawson. Nunca encontramos nada sobre o Jack. Mas agora sabem que houve um homem chamado Jack Dawson. E que ele me salvou. De todas as formas que uma pessoa pode ser salva.